Estamos aí de volta, mais um vídeo, e hoje é dia deles, hein, galera. Já que soltamos a Scania 102 aí, muito da hora. E agora a gente vai de NL12 ou EDC para os íntimos aí. O Souza colocou um apelido meio suspeito nesse caminhão. Eu vou deixar o apelido dele na descrição do vídeo, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês curtam mais esse vídeo aí. A gente vai estar trazendo aí o download da atualização desse Volvo. Esse mod aí, para quem não tá ligado aí, é lá do LS Modes, né? O Souza deu um up nele aí, colocou ele na versão 1.37, não mexeu em nada em questão de opcionais, manteve o opcional padrão dele aí, colocou ali os vidros opcionais e adicionou um ronco aí no mod, beleza? O reboque, esse reboque silo aí vai sendo do pack de reboques do Soul Gamer, né, que tá funcionando aí desde a 1.35. E é isso aí, maluco, nós estamos aqui em frente à loja da Volvo, acabei de comprar meu Volvinho usado aqui. Vamos ali no concessionário ali, né, velho, só pra mostrar aqui rapidão, esse mod não tem muitos opcionais. Pra dar um visitar concessionária aqui, ele já vai aparecer aqui. Você vai lá personalizar, né, mano? Cabine é uma só, chassi você vai ter 4x2, 6x4. Motores tem essas opções aqui. Transmissão, interiorzão top aí, padrãozão aí, ó. Show de bola. Pinturas, galera. Seguinte, você tá, ele vai ter um template aí pra você fazer a sua skin. Mas ele tem aqui as pinturas personalizadas funcionando de boa aí, inclusive a metalizada, tá ok? Aí quando você põe aqui nos opcionais, aqui nesse dumzinho aqui, você escolhe a cor da faixa, tá ligado? E se você quiser, ele vem com uma skin aí já pronta nele, né? Mas aí você clica naquele dummyzinho que eu mostrei ali para estar colocando a faixa nele. Então a gente volta aqui, né? Vamos colocar a faixa nele ali para ficar top. Colocar essa aqui, aí aqui você vai ter a opção de PX. PXão aí. Aqui no teto você vai colocar o climatizador. E é isso, mano. A escada aqui na parte de trás e fechou. Não tem mais opcionais para você colocar, a não ser ali as rodas aí que você vai escolher do seu gosto aí. E aqui no interior você pode estar colocando o celular ali para você falar com a morena. Aqui embaixo você coloca o rádio e o volante também. Dá para trocar o volante aqui nesse dummy. Se você tiver os opcionais de cabine aí, né, você pode estar colocando. Quando o Heitor manda um salve durante o vídeo, salve, salve Heitor, é nós, estamos junto, valeu. E aqui você tem aquela acessóriozinha ali do volante, caso você tenha DLC aí. Tá ok, galera? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo, mais esse mod aí sendo trago aí no canal. E é nóis, mano. Mandar um salve aí pro Souza, mandar um salve pro LS. E é nóis, tamo junto. O link do reboque vai estar na descrição, a granel passou na minha frente. E tá aí o download do caminhão, beleza? Raiz Gamer, valeu, tamo junto e eu fui!